Eu sou a Jennifer Gamer e hoje, pessoal, estou gravando mais um vídeo aqui no canal. Espero que vocês gostem. E como que eu entro nesse joguinho e, sabe, consigo a trocas. Tipo assim, troca de coisa. Eu vou entrar em outra conta e já volto com vocês. Como eu vou explicar direito para vocês esse lado aqui. E já volto com vocês. Já volto. Ui! Meu Deus, o celular tá travando demais. O celular do diabo. Calma aí. Mas como assim? Ah, já volto. Ui! Um beijão. Opa! E hoje, pessoal, eu já entrei aqui. Agora eu vou jogar Adopt Me. E vou entrar e eu vou falar como que eu consigo pets. Não, quer dizer, como que você, sabe, troca, sabe? Você troca. Ai, parece que eu tinha que aceitar essa ajuda. Primeiro eu não sabia também, mas agora soube, por causa de uma amiga grande. Não é nenhuma das amigas da escola, que ela falaram que ela não joga Adopt Me. Só tem uma que, sabe, já jogou uma vez, mas eu já joguei que tempo, mais primeiro do que ela, e ela nem sabe? E tipo assim, eu vou falar como conseguir aquele negócio pra você trocar livremente fora. Ganhou um pets? Eita, pega. Essa conta. Meu pai amado, meu cabelo tá assanhado. Soltei ele e ficou... muito assanhado. Meu pai amado. Cabelo do... Meu pai do céu. Eu tenho pelo menos um ovo. Mas, né? Ó, eu tenho pouco ovo, mas... A minha conta já é essa bonitinha, gente, a minha conta. Que, né? Claro. E, gente, eu vou pegar esse ovo e vou teleportar no teleporte mais rápido. Eu vou mostrar como e faz para trocar livremente quando você ganha um pet. No meu canal tem vários vídeos de Adopt Me, tem vários vídeos de terror. E, gente, eu tô parando um pouco de terror por causa que é muito de terror. Eu vou... Ixi, o pet já tá, sabe? Eu vou pegar uma menina que, sabe, seja muito de graça. E eu vou aceitar a conta. Vocês estão vendo que eu não tenho nada. Primeiramente, bora esperar ela oferecer o pet. E eu vou oferecer o meu pet. Hi. Então quer dizer que é oi inglês. Eu não sei entender inglês. Ah, não. Sem querer, eu apertei no lugar errado, que já volto, gente. Não, gente. Ai, que raiva. Eu tenho raiva disso. Ai, que vontade de matar. Vai, não sai, pelo amor de Deus. Não sai da troca, por favor, por favor, por favor. Que eu preciso ensinar vocês correndo. Que bom. Eu vou pegar essa daqui e botar. Está aparecendo que eu não posso adicionar esse ovo. Não pode colocar. Então, você sai dessa troca e não tá aparecendo nenhum, mas quando você vem pra cá, aparece, quando você vem pra cá tem uma nova atualização, mas vai sumir, por causa que nós já estamos no mês dela, pra ela sumir. Nossa, gente, o jogo tá muito travado. Vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Gente, tá muito demorado, gente. Bora. Gente do céu. Isso daqui acontece em Robux. Então, né? Eu nem me preocupo se perder ela. A outra conta eu me preocupo muito. Por causa que, né? Ela é a principal, a minha conta. E cada um tem... Olha como que eu nado. Maravilhosa. Parece que a nada de sereia. Ui! Gente, bora pulando aqui. É mais rápido. Pula. Aí aqui a água. Passou da água. E dessa ponte. Tem essa casinha que tem uma balança, calma aí. Que eu vou te mostrar. Tem essa casinha que é uma balança. E você entra nela, calma aí que eu vou... Tá demorando, calma aí, quando eu entrar com vocês já volto. Tchau, já volto. Entrei aqui, gente, tem essa escada, né? Eu já pulo aqui pra cima.
Você pode conversar com esse agente, menino. Sabe, deixar pra vocês conversarem. Já dá tempo, gente. Dá tempo ainda. Ele vai falar várias coisinhas importantes. Eu não vou ler por causa que vocês sabem ler. Ave Maria, vocês sabem ler. Eu tô com preguiça, gente. Me desculpa, mas eu tô com muito preguiça. Aí. Então, gente, agora entra nessa portona do lado do agente secreto. E vai ter aqui, olha. Esse quartinho é muito bonitinho. Tem até essas borboletas de ouros. Calma aí que eu vou tirar esse pet que tá, né, perturbando. Nesse momento que ele tá falando como trocar, então você aperta sim aqui. Você aperta sim, pelo amor de Deus, não aperta não. Você nunca vai conseguir. Ei, quer minha de graça? Sim. Aí tipo, eu mais com outro. Ok. Aí você tem que perceber qual é a mentira ou qual é a verdade. Então você tem a minha caixinha de graça que ele falou, desse lado, aí você não é nada de trote, sabe? Então, bora apertar assim. Consegui. Bora pra outra. Ei, quer uma girafa de graça? Sim. Ele já tá falando a coisa. Ela falou outra coisa. Girafa de graça, eu acho que... Tá, gente. Tá de boa, né? Gente, e não vai ter essas mesmas palavrinhas, vai trocar. Minha outra conta, isso é trote. Me dá essa girafa de graça, ele falou. E ele falou, não, outra conta eu troco, então é trote. Gente, não vai ter a mesma. Meu Deus. E aqui que tá minha medalha, que eu tava falando que é de trocas. Esse negócio permite você trocar todos os Adote-me. E você clica aqui, né? Vai ter recebendo. E calma aí que eu vou sair daqui também, que tá me perturbando. E tendo ela, você pode trazer ela aqui, por causa que ele vai falar uma coisinha, depois eu falo com ele. Meu Deus. Tendo ela, quando você as contas, tipo assim, os negócios que eu não tenho nada. E eu posso falar com ele. Ele só vai falar alguma coisinha. Ligo. A gente lila. Trocar. Você pode trocar o livro grosso. Bem, tá bem. Eu trocar. Ela falou, gente, que nós pode trocar todos, tipo assim, todos os tipos de pet raro, super raro, e que não dava, antigamente não dava. Agora tem essa menina também querendo fazer troca, então ela vai ir lá pra trocar também, né? Por causa com certeza ela não tava tentando, não sabe? Ela tava tentando, não tava conseguindo. Agora ela vai conseguir trocar os pets em paz. E vocês sempre me perguntam no vídeo como eu vou chegar no teleparte mais rápido. Vocês sempre me perguntam: Jennifer, como que eu consigo pets? Como que eu consigo pet?
Primeiramente, isso daqui é um presente que eu não quero comprar, né? Segundamente, você pode ir trocando também. Terceiramente, o primeiro, você vem aqui nessa casinha, que tá um osso em cima. Ai, eu não vou ler essa palavrinha não, que tá letra estranha. E você vem, você tem dinheiro? Se você tiver 3 quilos daqui, 3 mil, ai meu Deus, 3 mil dinheiro, aí você pode comprar um pet. Aqui onde que vocês vão dormir, sabe? Meu pai tem um portão ali, tá bom. Aqui onde que tem os ovos pra você comprar. Já comprei isso daqui, vem tatu, tem rato, tem vários petinhos lindos, maravilhoso. Esse daqui é, sabe, de gracinha. Não é de graça, gente. Você tem que conseguir de bucks. E esse daqui é com dinheiro. E esse daqui é o ovo rei, que eu já consegui um, mas sabe, deu azar. Esse ovo rei custa mais desse tanto, ó. Olha o tanto que esse ovo rei vale. De dinheiro, de bucks, quer dizer. Mas também você pode comprar, sabe, fora de dinheiro. Isso aqui é uma sala VIP. Ó, lado de pets tá ali, do outro lado. Lado de bebê tá ali. E daqui é a sala VIP. Então, né, só os que tem Robux. Ah, saiu o portal. Só que tem Robux, pode entrar na sala VIP. Que é muito comprado, sabe, de Robux. Gente, e é isso, gente. Como que eu consigo... E como que eu trabalho no Adopt Me? Que vocês sempre me perguntam também no vídeo dos Adopt Me. Por causa que eu tinha outra conta, né? Aí tem... Você pode entrar nessa coisa e trabalhar de enfermeira. Tem uma casa, isso daí é um terreno gigante. Não é, sabe? Isso daí é só de uma casa que compraram com Robux. Já volto com vocês quando eu estiver na pizzaria. Não, a pizzaria já tá perto. E você também pode trabalhar de pizzaria e de cabeleireiro. São 3 coisinhas que você pode trabalhar. 3 coisinhas que você pode trabalhar para ganhar dinheiro. Então, aquilo que tá uma tesoura gigantesca é um cortador de cabelo. E daqui é uma pizzaria. Eu trabalho mais na pizzaria por causa que tem mais coisa pra fazer e no cabeleireiro não tem. É só pra pintar pet, sabe? Mas eu tenho um ovo de pet, gente. Tem um pet que é um formatinho ovinho e, sabe, dá pra trocar. De noite, gente, você tem essa menina. Aí você clica, né, nela. Aí que tem um negócio que você quiser mito. Então, né? E também tem aqui o cozinheiro, tem um chefe que lá dentro você pode também botar o retrato do chefe também ali, ó. Pode botar o retrato seu também lá, mas com roupa do chefe. E você vai pedir. E não tem esses iPads, sabe, que parece um iPad. Você já tinha gente trabalhando na pizzaria. Você pede aqui, aí vai vir aqui e a pizzaria vai estar aqui. Não precisa de cozinheiro, por causa que o cozinheiro demora pra caramba de coisar, sabe? Mas não precisa. Aí depois você pode pedir, né? Você pode pedir o que também. E também tem aqui o outro também, que é o iPad, que você pode pedir e vem a pizza, ó. Vai vir a pizza em 3, 2, 1, pronto. Aí, né, veio... Aí a pizza que ele escolhe, você pode escolher a pizza mesma, por causa que não pode ser trocada. Se eu dar uma trocada, por exemplo, vai aparecer isso, ó. Ó, ele vai ficar com raiva e vai falar que não é essa, ele vai te perturbar. Você pega uma caixa e bota a pizza aqui. Essa daqui é a caixa, você tem que clicar. Caixa e você tem que esperar um cliente pedir a mesma pizza. Aí você dá pro cliente. E é isso. Se você quiser também para ser cozinheiro, você pode ser... Esse daqui é o cantinho do cozinheiro, mas, né, sabe? E daqui também tem as bolseirinhas pra barreta, aqui é onde que bota a pizza. Quando você fazer, esquentou a pizza, bota ali. E, assim, gente, eu tô falando um pouco rápido, por causa que, né, eu tô acelerando o vídeo pra cima. É, gente, gente, eu não falo rápido, porque eu tô com muita costomia. E o lugar do chefinho, que eu tô explicando aqui, o lugar do chefinho, que é esse daqui, calma. Aí, calma. Lugar de chefe. Até o próximo vídeo. Tchau.